Oi, bem-vindos a mais um vídeo no canal, e nesse vídeo eu vou estar dando os livros da minha estante com maior e menor nota no Goodreads. Como isso vai funcionar é que eu coloquei todos os livros não lidos da minha estante no Goodreads. E na plataforma você consegue ver os livros em ordem de maior para menor nota. Então desse jeito você consegue ver quais dos livros estão no extremo de cada um. Eu gosto muito desse tipo de vídeo, mas pessoalmente eu só vi uma pessoa fazendo aqui no BookTube brasileiro, já que eu acho que o Skoob, que é a maior plataforma de livros aqui no Brasil e não o Goodreads. Mas eu ainda queria fazer esse vídeo porque eu uso o Goodreads e eu gosto desse tipo de vídeo e eu tenho que ler os livros da minha estante que eu compro e não leio. E os dois livros que vão estar incluídos nesse vídeo são O Auto da Compadecida, do Ariano Suassuna, e O Assassino do Babaton, do Taylor Diniz. Dois livrinhos brasileiros. O Auto da Compadecida é o livro da minha estante com maior nota, com 4,48 no Goodreads. E esse é o livro com maior nota da minha estante inteira, não só dos livros não lidos. Então a expectativa para esse livro ser muito bom tá bem alta. Eu não sei nada sobre essa história, eu sei que é uma peça e eu sei que tem um filme que eu nunca assisti. Eu comprei ele em 2022 porque eu tinha certeza que eu ia amar, mas eu ainda não li. E na verdade eu tenho guardado essa leitura por alguns meses porque eu sabia que eu queria ler esse livro para esse vídeo especificamente. Mas eu nunca fazia tempo para gravar, mas agora finalmente eu vou conseguir ler essa maravilha aqui. E eu espero muito que seja bom. Eu não tô muito acostumada a ler peça, mas eu já li algumas peças no passado e eu não acho que isso vai atrapalhar muito no meu divertimento. Se a história for boa, eu vou ficar feliz. E o segundo livro é O Assassino Usava Batom, com nota 2 no Goodreads. Esse livro só tem três avaliações e ninguém concordou na nota e não tem nenhuma sinopse nem foto. Então quem catalogou esse livro no aplicativo nem se importou em dizer nada sobre ele. Eu comprei esse livro em 2021, em uma época que eu queria ler mais mistério. E na verdade todos os livros que eu comprei naquela época de mistério eu não li nenhum, então foi uma época muito inútil, só gastei dinheiro por nada. Mas eu acabei comprando esse aqui, e na verdade eu já comecei a ler esse livro aqui lá em 2021, mas eu acabei largando nas primeiras 10 páginas. Então isso não é um bom sinal, porém eu tô animada pra pegar essa leitura também. Eu sei que a história principal desse livro é que teve um assassinato e tem esse detetive muito famoso que vai tentar descobrir o que aconteceu. Mas esses são os dois livros que eu vou estar lendo pra esse vídeo. Eu tô bem animada pra começar essas leituras e ver se eu vou concordar ou discordar com as notas que ele tem no aplicativo. Eu também tô animada pra finalmente ler livros da minha estante em vez de só ficar consumindo e-book e livros de biblioteca. Então, eu acho que eu vou começar esse vídeo lendo O Assassino Usava Batom. Porque se esse livro for realmente ruim, então pelo menos eu já tiro ele do caminho. E desse jeito, as coisas só vão ter como melhorar e eu vou conseguir terminar esse vídeo com uma nota alta. Então essas são as duas leituras que eu vou estar fazendo para esse vídeo. Eu tô muito animada para começar essa leitura, eu tô muito animada com esse vídeo. Então assim que eu começar com essas leituras, eu volto aqui para te atualizar. São 2 dias depois que eu comecei esse vídeo. Ontem eu saí e eu fiquei o dia todo resolvendo coisas de faculdade com a minha irmã. Então não tive tempo de filmar, mas eu comecei a ler O Assassino Usava Batom. Eu li tipo 30 páginas ontem, não cheguei muito longe. E hoje de manhã eu continuei lendo e cheguei em 90 páginas. E eu não estou gostando desse livro. A história começa quando uma mulher é assassinada nesse prédio onde mora um detetive e ele começa a investigar esse caso. E nas primeiras 5 páginas é onde é construído esse mistério. E é basicamente onde conta, essa é a pessoa que morreu, é isso que estava acontecendo, onde ela vivia, é isso que estava na cena do crime. Então essa parte foi interessante. E logo depois disso ficou tudo ruim e não voltou a ficar bom. E na verdade nem as primeiras 5 páginas foram boas, porque a escrita desde o começo tá me incomodando muito, porque tá muito mal feita, mas pelo menos tipo a intriga do mistério tava tipo me carregando naquele comecinho. Mas porque a escrita tá sendo tão ruim, nem tem mais intriga do mistério. Por quê? Parece que o autor estava escrevendo esse livro e toda vez que ele pensava, tinha uma ideia melhor, ele escrevia e não voltava atrás para editar o que ele escreveu antes. Parece que esse livro não teve edição nenhuma. E eu sei que não é verdade, porque nos créditos da frente diz que tem um editor. Porém, é mais triste saber que tem um editor porque eu sei que alguém aqui não fez o trabalho dele. Infelizmente, tá muito mal escrito até agora e eu tenho alguns exemplos dessa escrita mal feita. Por exemplo, nas primeiras 30 páginas tem um diálogo entre três personagens. E durante esse diálogo, em 3 páginas, a palavra é dita 22 vezes. E 20 páginas depois, em um diálogo entre dois personagens diferentes que não tem nada a ver com aquele primeiro diálogo, a palavra Abigail é dita 42 vezes em 9 páginas, pela mesma pessoa. Isso não traz propósito nenhum para a história. Nenhum. Parece que o autor ficou: se eu fizesse os personagens repetirem uma palavra várias vezes, vai mostrar que é intenso e que tem alguma coisa acontecendo. Mas não mostra nada, só mostra que ele ficou repetindo a mesma palavra várias vezes. O diálogo desse livro é completamente irreal e não faz sentido e é completamente carregado de bobeira.
mas eu acho importante dar crédito quando alguma coisa é boa. E o autor presenteou a gente com essas citações muito maravilhosas, como sotaque de índio. Uau! E quando ele descreve uma mulher que ele conheceu, ele fala: tem jeito de lésbica. Nossa, muito bonito quando ele fala isso. E também tem essa outra citação que acontece logo na página seguinte, que ele chama a mulher de lésbica, que está descrevendo o personagem principal pegando o café. E diz assim: pegou a cafeteira, e quando abriu a boca para dizer o que sempre dizia na hora em que o café ficava pronto, isso aqui é um verdadeiro portento, o telefone tocou. Isso me deixou incrivelmente incomodada. Por quê? O autor fala que esse personagem toma café duas vezes por dia, uma de manhã e uma de noite. E agora ele tá me dizendo que toda vez que ele toma café, ele diz: isso aqui é um verdadeiro portento. O personagem principal tem uma frase de efeito pra toda vez que ele toma café. Só que o negócio é que essa citação apareceu na página 60. Nesse ponto da história, o personagem principal já tomou café algumas vezes e ele nunca disse isso. Mas o autor decidiu colocar isso aqui para dizer: eu te juro que ele faz isso toda vez. Confia. Mas esse é também outro problema com a história, que é contar e não mostrar. Esse aqui é um livro de investigação de assassinato. E uma das coisas que, tipo, atraem leitores para esse gênero é que você vai poder tentar descobrir quem é o assassino enquanto você lê o livro. E é impossível fazer isso com esse livro porque o autor não te dá pistas nenhuma. O autor vai mudando de ideia sobre o que aconteceu enquanto a história vai acontecendo. Ele vai adicionando coisas que aconteceram enquanto a história vai acontecendo. Então, qualquer pista que seria legal descobrir e qualquer chance que o autor queria ter de tentar descobrir esse mistério não existe porque o autor não te dá a chance. E também outra coisa que tá me incomodando é que esse livro é extremamente americanizado. Em nenhum momento te diz que esse livro está no Brasil ou que se passa fora do Brasil, mas esse livro é brasileiro. Mas eles começam a tacar palavras em inglês do nada. Tipo assim, e não são palavras em inglês que estão no dicionário brasileiro. São só palavras aleatórias em inglês que eles decidiram tacar no meio. Fora que, tipo, toda vez que ele fala que ele vai a algum lugar, ele descreve as ruas como East e West, como se fosse Nova York. Eles usam dólares também por algum motivo. Então, não sei lá, eu só não gostei muito disso porque eu sei que é um livro brasileiro, então eu meio que tava esperando, tipo, sabe, um mistério de assassinato, tipo, no Rio de Janeiro ou em São Paulo, sei lá, mas não, é um negócio muito América, sabe? Mas eu tô em 92 páginas agora do livro, tô quase na metade. É um livro bem curtinho, dá pra terminar rápido. Não tô gostando muito, infelizmente. Eu gostaria de provar as outras avaliações do Goodreads errado, mas tá bem certinho até agora. Eu não acho que esse livro vai melhorar até o final, então eu só tô, tipo, lendo, esperando acabar, porque eu sei que eu não vou gostar. Honey, you've got a big storm coming. Então é, hoje eu vou sair de tarde, vou assistir um filme com um amigo meu, então eu vou só ficar lendo até a hora de fazer o almoço, aí depois eu vou almoçar, depois eu vou sair, e assim que eu tiver alguma coisa para te contar mais sobre esse livro, eu volto aqui, mas eu vou tentar terminar ele logo para começar o próximo livro. Pior livro que eu já li em toda a minha vida. É uma vergonha que alguém tenha escrito ele, é uma vergonha que ele tenha sido editado e é uma vergonha que ele foi publicado. Isso aqui é uma vergonha para a literatura brasileira. Vamos começar pelo fato que isso aqui é um livro de assassinato, é uma investigação de assassinato e você nunca consegue descobrir quem é o assassino porque o autor não te dá dicas nenhuma. Em mais ou menos 100 páginas, o detetive começa a dizer: ah, eu descobri quem é o assassino, eu sei quem é o assassino, mas ele não conta quem é. Ele também não fala como que ele descobriu, porque em nenhum momento ele faz investigação de verdade. Ele só fica indo de um lado para o outro, fica fazendo pergunta nada a ver, depois fica assim: nossa, isso aqui foi muito bom, descobri muita coisa. O que que ele descobriu? Porque eu li esse livro todo, eu não tenho a mínima ideia do que ele descobriu. Quando finalmente o assassino é revelado, é da maneira mais preguiçosa do mundo. Ele só fala: descobri quem é o assassino. Ele chama um monte de pessoa para se juntar e fica assim: esse aqui é o assassino. Aí ele pergunta pro assassino: você é o assassino? E o assassino fica: sou eu. Putz, você me descobriu. Nossa, aqui, você é muito inteligente. E ele só aceita o destino dele.
Esse livro desperdiça muito tempo com coisa muito desnecessária. Tem uma página inteira de um personagem aleatório que não é importante para a história falando sobre as partes íntimas dele. Por quê? E fora que tem uma parte muito aleatória com a mulher que ele conhece uma noite num bar, ela dá um oi pra ele e só isso, ele fica obcecado nela. Fora que ele é um detetive, ele deveria estar investigando. Ele não tá fazendo isso. Toda vez que ele fala, ah, eu vou nesse lugar aqui investigar, ele sai pra beber. E metade das vezes ele acaba bêbado no final da cena. Então, como é que isso é investigar? Não faz sentido. Faz fazer sentido. E lembra que eu falei que esse livro tem um sério problema de repetição? Então, continua. Uma mulher que ele estava interrogando ficou falando My Cat 16 vezes durante uma conversa. E algumas páginas depois, com uma outra personagem completamente aleatória, que também não tem peso na história, ela fala pra ele a palavra vagabundo 17 vezes. E não entendi o ponto de nada disso. Cara, eu perdoaria esse livro por ser mal escrito se pelo menos a parte principal desse livro, que foi o assassinato e a investigação, tivesse sido bem feita, mas essa foi, sinceramente, a pior parte. Porque o detetive continua te dizendo que ele é ótimo, que ele é o melhor no campo dele, só que ele nunca mostra isso, ele é completamente inútil. E a investigação, que é a parte interessante para os leitores participarem, é feita sem você. Ele faz a cabeça dele, te fala, ah, eu descobri isso aqui, mas você nunca descobre como que ele descobriu, porque ele não te leva junto. E quando ele te leva junto pra alguma coisa, ele não descobre nada. Ou se ele descobre alguma coisa, ele não te diz na hora, ele te diz tipo 20 páginas depois. Ah, lembra quando eu desperdicei seu tempo, 2 capítulos atrás? Ah, eu descobri muita coisa naquele dia, eu só não te contei. Então ele descobre tudo sozinho, porque as vozes da cabeça dele disseram, e o leitor nem participa disso. Esse livro aqui foi horrível. E agora entendo porque só 3 pessoas no Goodreads leram. A única parte positiva sobre esse livro é que eu terminei de ler ele e eu não preciso mais pensar sobre essa história nunca mais. Então agora eu posso ser feliz e começar o segundo livro desse vídeo, que eu espero seja muito bom, porque eu tô precisando de uma leitura boa, porque, sinceramente, esse livro acabou com a minha vontade de viver. Então é melhor que o Oda Compadecida seja muito bom, porque senão esse vídeo arruinou a minha semana inteira com leituras ruins. Então, com essa mensagem positiva, a gente se vê assim que eu começar o segundo livro. Então, o meu plano era ler metade do livro e voltar aqui para atualizar. Porém, a leitura estava tão boa e eu não queria atrapalhar, então eu acabei lendo tudo e eu não filmei nada, fora um vídeo do meu gato esfregando o livro porque eu achei que foi bonitinho. Mas fora isso, eu não filmei mais nada. Mas eu também li esse livro muito rápido, eu comecei a ler ele 1 hora, 3 horas já tinha terminado. A história tava acontecendo bem rápido, tava bem envolvida, então eu não queria parar só pra poder falar aqui, ah, tô gostando. Então agora que eu terminei, eu vou falar agora, eu gostei desse livro. Eu achei bem legal, achei bem divertido, foi bem engraçadinho. E eu não sabia realmente nada dessa história, eu nunca vi o filme, eu nunca vi nada relacionado a essa história. Então tudo que aconteceu aqui, tipo, foi realmente uma experiência em primeira mão e foi bem legal. E uma leve sinopse, caso você também não saiba sobre o que que é. A gente tem o João Grilo e o Chicó, eles são grandes amigos e eles estão sempre se metendo em confusões. E no dia que essa peça se passa, toda vez que o João Grilo toma uma decisão que é pra tirar proveito dos outros, cria uma situação que é mais complicada em cima daquilo. Acho que é só isso que eu vou dizer pra não arriscar dar spoiler pra ninguém. É uma peça clássica, muita gente conhece, mas eu não sabia nada sobre, vai que você também não sabe. Eu não quero te dar spoiler, não quero estragar pra você. Mas eu gostei muito, eu achei super divertida. As coisas que acontecem são extremamente absurdas, mas esse é o tom que a peça mantém um tempo inteiro, então fica bem fácil de acompanhar. Eu gostei muito dos personagens principais, eu achei que a diferença entre os dois, de acordo com as decisões que eles tomam, até como eles interagem um com o outro, eu achei isso bem legal. Como eu disse antes, eu não tenho muito costume em ler peça, mas isso não atrapalhou no meu divertimento, foi bem legal. Eu gostei muito de ver as direções de palcos que tem aqui no meio, as notas do autor falando, ah, se eu fazer esse tipo de produção, faz isso aqui, se for esse tipo de produção, faz isso aqui, eu achei isso bem legal. Eu também achei super engraçadinho. Como eu disse, isso aqui é um show de absurdo, então dá um ótimo palco pra comédia. E eu sabia que tinha esse tom de comédia, porém eu não achei que eu ia achar engraçado. Porque foi escrito em 1955, então eu achei que as pedras iam pra um lugar, sabe, diferente do que geralmente eu gosto. Mas na real, eu me diverti bastante, eu achei algumas pedras até que bem engraçadas. E eu acabei, tipo, marcando 2 partes que foram as partes que eu achei mais engraçadas pra mim. Logo, tipo, na primeira página tem essa troca. Palhaço. Auto da Compadecida, uma história altamente moral e um apelo à misericórdia. João Grilo. Ele diz a misericórdia porque sabe que se fôssemos julgadas pela justiça,
toda nação seria condenada. E esse comentário foi logo na segunda página. E eu li isso e fiquei, ok, isso foi engraçado. E eu acho que eu entendi qual o tom da peça a partir de agora. E eu li isso, eu mostrei pra minha irmã e ela deu um risinho. Então, é, eu achei que foi bem legal. E mais pro final tem esse comentário. Pra mim, tanto faz um branco como um preto. Você pensa que eu sou americano pra ter preconceito de raça? Eu amei esse comentário. Eu amei. Eu achei muito engraçado, porque o contexto é que tem essa pessoa dando uma lição de moral pra outra pessoa que tem preconceito. Então você está sendo preconceituoso com alguém enquanto dando uma lição de moral por ser preconceituoso. Eu adorei. Mas como eu disse, eu achei super divertido, achei bem legal. Tem um pé bem religioso, mas isso não me incomodou. Eu acho que a maioria das pessoas sabe que tem um pé bem religioso, ou Auto da Compadecida, mas eu consigo ver pessoas reclamando do aspecto religioso desse livro. Eu só consigo ver. Então, é, caso você não saiba, tem um aspecto bem religioso. Sinceramente, eu não tenho muito pra dizer que não vai pegar diretamente da história e que não dê spoiler. Então, eu vou ter que fechar em eu achei uma ótima peça, eu tô muito feliz que eu li. E eu tô finalmente feliz que eu li uma obra brasileira boa. Porque, ultimamente, eu tô lendo livros nacionais que são muito ruins. E esse foi o primeiro em muito tempo que foi muito bom. Então, eu tô muito feliz com isso, eu adorei essa peça, super recomendo a leitura e eu quero muito ver o filme agora. Então, esses foram os dois livros da minha estante com maior e menor nota no Goodreads. Eu acho que a parte mais importante pra mim nesse vídeo era saber se eu iria ou não concordar com as notas que eles receberam. Então, agora eu tenho que dizer que sim, eu concordei muito com as notas que eles receberam. Porque esse livro aqui foi a pior coisa que eu já li na minha vida. E esse livro aqui foi muito bom, é uma ótima obra clássica brasileira. Então, eu super concordo com essas notas, esse livro aqui não tinha que existir e eu super recomendo a leitura desse aqui pra quem quiser fazer. Então, essas foram as leituras. Eu gostei muito de fazer esse formato, eu gostei muito de fazer esse vídeo e talvez eu volte com mais um vídeo desse em algum momento. E eu gostaria de fazer de novo, mas da próxima vez eu vou me dar um pouco mais de tempo pra ler os livros, porque eu separei uma semana só e agora é o último dia que eu posso filmar esse vídeo porque eu vou estar postando ele amanhã. E eu passei a maior parte da semana lendo O Assassino Usava Batom e sofrendo com essa experiência. E eu só li O Toda Compadecida nesse último dia. Então por isso que eu não tive muita coisa pra falar sobre esse livro, porque eu não tive tempo de sentar com ele. Porém, eu vou falar desse livro no Lido de Março, então talvez até lá eu tenha um pouco mais pra falar sobre ele com um pouco mais de detalhes. Então é isso pro vídeo de hoje, muito obrigada por ter assistido e agora pelas coisas de sempre. Dá um like no vídeo se você gostou, se inscreve no canal se você quiser. Meus links vão estar na descrição caso você queira me seguir em algum lugar, eu tenho um Scooby, um Goodreads e um Instagram de leitura. Então caso você queira acompanhar as minhas leituras em tempo real, é só você me seguir em algum desses. Mas por agora é isso e novamente muito obrigada por ter assistido e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!